de semana, é sábado dia. Neste sábado estarei ao vivo às 10 da manhã, dia 15, sábado, dia 15, às 10 da manhã, pela Web Rádio Ilha Capital. Sintonizem com a gente e vamos levar aquele baita papo, aquele baita bate-papo, ok? Um grande abraço para vocês! Diz aí, vai dançando o pé!